Cesto, do lado direito, Anhangabaú, lado esquerdo, Praça do Correio. Centro histórico aqui, bairro. Entrada da 23 de maio e do lado direito a entrada da 9 de julho. Lá sentido Itaim Bibi, Jardim Itaim Bibi, e aqui sentido Ibirapuera, Vila Mariana, Paraíso. À esquerda é o viaduto Pedroso. Vamos entrar na rua Pedroso.
morte na Brigadeiro Luiz Antônio. Alfredo Ellis, essa daqui, tá ok? Hoje é de segunda-feira, dia 18 de setembro de 2023. 21 horas e 23 minutos. A rua Pio 12 aqui. Ela termina lá embaixo na Maestro Caretinho. Aqui, ó, à direita é o viaduto Armandinho do Bexiga. E aqui é a rua 13 de Maio. Vamos entrar na rua Carlos Sampaio. Praticamente aí na frente é o início do paraíso. A Bela Vista fica aqui para trás. A partir daqui, praticamente aqui, ó, nessa direção em frente, paraíso, tá ok? Lado direito, Bela Vista. Estão bem próximos aqui os bairros. Frente à Avenida Paulista. Essa rua da frente é Assassinato Braga à esquerda e a São Carlos do Pinhal à direita. Ela, Assassinato Braga inicia na rua 13 de Maio. Encerrar aqui, ó. O Carlos Sampaio com a Avenida Paulista. Então, os caras pegou e falou. Tá ok? Obrigado, um abraço. Obrigado por ter acompanhado esse destino. Nesse dia. Foi registrado. Você assistindo aí. Assistindo aí no futuro, né? Foi registrado dia 18 de setembro de 2023. Finalizou às 21 horas e 26 minutos. Agora você assistindo aí na sua data aí, né? No futuro. Valeu. Da estação Brigadeiro Luiz Antônio, tô aqui. Cerrou. Aqui é a Maria Figueiredo. Um abraço.